Salve, rapaziada, e aí, tudo bem com vocês? Pessoal, devagarzinho estamos voltando às atividades aí, desculpe a ausência aí nos vídeos aí. Passei um tempo bom você tá gravando. A esposa lá ganhou o neném, pessoal, aí tem que estar dando auxílio lá, beleza? Mas estamos voltando aí devagarzinho aos poucos. E já tem uns vídeos bacanas aí pra vocês. Vou ver até que teu companheiro ali, meu sobrinho ali tá. Não dá nem pra saber quem é, galerinha. O solzão aqui maltrata, pessoal. Por enquanto o maré tá grande, ainda tem sombra. Mais tarde aí é solzão mesmo. É isso aí, galera. Eu peço acompanhamento de vocês aí que fica até o final. Se inscreva no canal, deixa aquela joinha, beleza? Compartilhe. Pescaria diversas aqui de Rosário, Maranhão. É, agora vai sair bastante conteúdo pra vocês aí, galera. Pescaria de espinhel e de linha de mão. Hoje aqui nós estamos só na linha de mão mesmo aqui, ó. Uma 0,70. Deixa eu bater, né, que eu já vou mostrar pra vocês aqui que o companheiro ali pegou. E é isso aí. Não se esqueça de deixar aquela joinha. Agradeço aí a cada um de vocês que tem acompanhado nosso trabalho. Você que é novo aí, se inscreva, ative o sininho. Manda um abraço aí pra Giba de Catu. Giba de Catu, eu sempre mando o teu salve, meu amigo. O companheiro ali visgou um ali. Mas aí você tem que se inscrever e ativar o sininho de notificações. Senão você não vai ser informado aí quando eu mando o seu salve, beleza? Assim como os outros também, galera. Tem que ativar o sininho. Vou puxar o facão novo agora. Olha aí, galera. Ei, jurupiranga bonito. Cadê? Dá de ver? Dá. Aí. Coisa linda. É isso aí, turma. Simbora pro vídeo. Vai vir coisa boa pela frente aí. É, galera. Agora aqui. Vou mostrar o peixe do homem aqui. Eu já tô conversando muito e não tô pescando. Não, preto. Ainda não segurou direito. Mas pode tirar, é que assim segura firme. É o segundo bruto do homem aí, pessoal. Segundo graudão. Aí, mais um jurupiranga. Tá gordo que é uma maravilha. Tem outro bem aqui, ó. Aí. Tem esse aí, tem um bagrinho pro outro lado ali. Um uricica amarelo. Mas quebra logo o esporão dele, que depois a gente esquece aí. Aí complica. É isso aí, turma. Bora pra pescaria. Deixa eu pescar aqui que eu já tô apanhando. Brabo aqui na merlinha aqui, galerinha. Olha, foi a pedra que rolou da barreira, preto. Talvez foi a pedra que rolou lá da barreira. Opa! Urisica, galerinha. Acho que era a pedra que tava rolando lá mesmo. Bagunçar minha linha aí, camarada. Tá pra acabar dando bagunçar minha linha. E aí, galera, segue pescaria aí. A gente tá com o espinhel ali na frente ali, galera. Eu não sei se o espinhel arrastou a pedra lá e... Aí o peixe saiu sozinho. Espinha arrastou a pedra lá e saiu puxando o galho. Ou se bateu algum peixe grosso lá, galera. Daqui a pouco a gente vai lá conferir. Ele visgou mais um, galerinha. Puxou o bruto. Opa, pai. Baixa a mão, baixa a mão. Aí, galera. Mais um jurupiranga. Mais um gordão. Pô, mostra o broto aí, preto.
Se visa com pão, visa bem no olho. Aí, galera. Mas um jurupiranga é bonitão. E é isso aí, Tom. Devagarzinho tá deorando a pescaria. Maré começou a vazar aí. O peixe sai dentro do mangue. Aí, rapaziada, o parceiro perdeu um aqui agora, hein? Chuvisgando aqui também. Aí. O dele que caiu era desse jeitinho aqui, galera. Murisica amarela, como a galera conhece. Aqui a gente chama de baguinho de moça. Empatou de novo. Vem mais um, galera. Vem o desempate. Vem o desempate, galerinha. O parceiro tava só fazendo hora de mim aqui. Pegava nenhum. Mais um aqui, tropa. Oi. Jurupiranga também. Aí. Mais um bonitão. Tem coisa aqui na manhã aqui, galera. Pra ele não cair aqui, que se ele cair, ele faz uma paçoca aqui na linha. Aí tá aí essa bagunça. Aí. Jurupiranga aí bonito. Ah, vai lá pôr os outros lá pra te chamar. Isso. E é isso aí, rapaziada. Segue pescaria. Deixa aquela joinha aí, se inscreva no canal. Comente aí, pessoal, o que vocês estão achando dos vídeos. O que, que tá faltando. Beleza? Mais um aqui, rapaziada. Vou mostrar bacana pra vocês aí, galera. Agora começou a parar, galera. Aí, amarelinho. Tchocó. Aí, galera, esse é o famoso baguinho de moça. Mais um aqui, rapaziada. O parceiro pegou a virada. Hoje é só na linha de mão, galera. Enganchou aqui no berço da canoa. Aí, aí. Outro jurupiranga. Mais um amarelinho. Mais um gordo, galera. Eita, mano. Os peixes aqui são bons demais, pessoal. Aí, galera. O parceiro pegou um graudão aqui. Me enrolei todo com o celular e não filmei. Um amarelão bonito aí, ó. Não bota dentro d'água. Bota lá pra debaixo, lá pra não ficar em cima da toalhinha. Bota ele em cima do banco. Assim, assim tá bacana. Começou a correr pra baixo, galera. Agora correr bem, vamos de baixo. Aí. Amarelão bonito. Desarma o cara. E segue pescaria, tropa. Deixa aquela joinha aí. Dê seu comentário.
aí, galera. Agora aqui o espinhel. Vou puxar logo aqui, que a maré começou a correr bastante já, galera. Esqueci das cordas, galera. Tinha que improvisar aqui na corrente da canoa. Estou sentado para não aprontar muito as primeiro aí, rapaz.
rodinha não aguentou, galera. O peixe quebrou.
pesando aqui. Brava lá na frente. Essa aqui é a isca que está com mais de 2 meses na geladeira lá em casa, pessoal. Mais de 2 meses, isca de sardinha. É, galera. Isca de sardinha, sardinha de gata que chama.
Eles comeram mais foi o camarão. Tô vendo, tá até camarão ainda aí. Cheio do mar lá. A gente tinha passado da boca do garapé. Ficou arrastado. Tava mais lá na frente lá. Ele fica afogado assim, ainda senta bacana. O peixe não come.
isso aí, rapaziada. Ligado. Eu falei pra vocês aí, galera. Essa isca aí tava com mais de 2 meses já lá na geladeira, pessoal. Não tava vindo pescar. Mas aí, ó. Deu pra livrar aqui um caldozinho. Pra inteira aí, ó. Pra ali ainda. Isso aí, galera. Não pode reclamar, não. É bom. A isca não tava boa mesmo. Parceiro pé quente aí. Tira a máscara aí, seu pai. É meu sobrinho, galera, ó. Gente fina. Pronto. É o cara. Agora eu vou vir mais 2 pescarias comigo aí, tu. Tá o homem na atividade também. Galera, agora a gente vai descer ali. Não sei se ainda vai dar pra gente pescar, porque lá onde fica a canoa, a maré já tá bem baixa já. E lá onde a gente bota a canoa lá, tem que puxar, pessoal. Aí se deixar a maré vazar muito, aí nós estamos ferrados. Beleza? Obrigadão você que ficou até o final aí. Não deixe de se inscrever no canal. Deixa aquela joinha. E é isso aí, galera. Eu vou mostrar pra vocês aí a produção direitinho. Vou mandar um abraço aí pra Josemar Henrique aí de São Mateus. Tá sempre conosco aí nos comentários. Valeu, parceiro. E é isso aí. Simbora, pessoal. Vou mostrar pra vocês lá como é lá no porto lá. É, galera. A dificuldade aí quando a maré seca muito. Essa trabalheira aí tudinho. Primeiro a gente sobe com o material aqui, ó. Vem rasgando lama mesmo. Aí desce e tenta se limpar lá o máximo possível. E vem subindo aí com todo cuidado pra não cair. Que nem eu caindo agora. Mas essa ali não é que a gente tava não, galera. Que a gente tava tá pra ali. A gente já fizemos uma força enjoadinha já pra botar ela lá no morão. Mas já tá muito seca. Se a gente demorasse mais ia dar ruim. Isso aí, falta só mostrar a produção pra vocês. E tropa, aqui foi a produção aí. A gente pescou bem pouco. Vamos botar pra fora aqui e ver o que que deu por aqui. Não sei de casa que era mais 8:30 da manhã, rapaziada. E quando deu mais ou menos aí uma e dez por aí, a gente foi tirar o espinhel. E finalizou a pescaria, galera. Não pescou muita coisa não. Mas deu pra levar o caldo. E pra fazer aquele conteúdo top aí pra vocês. Só ouro. Pois, deu foi bom. Ei, amarelão bonito. Bota lá pra ver os peixes. Aê, galera. Olha aí, galera. A bacia é grande, não é pequena não. Aí, ó. Até a bacia é medida aí pra... No vídeo parece pequeno. Esse peixe graúdo mesmo aí, top demais. Amarelão bonito. Aí, jurupiranga, cangatã. Tá vivo. Aí, galera. Só ouro. Peixe top, é gordo, galerinha. O caldo aí chega... Fica manteigado. E aí, um abraço aí para Josemar Henrique de São Mateus. É o primeiro comentário nos vídeos aí, hein? Aí, parceiro. Esse cara é top demais. Meu amigo aí, Ivan Baldez. O Valber Filho. O Wellington Matos aí de Miranda. Um abraço aí também para a Giba aí de 14, Giba e Família. Aí, turma boa. Olha seu boneco. Matheus Durdianca. O peixe é esse aqui da cara feia. Ah, é o bag. É isso aí, turma boa. Aqui eu vou mostrar pra vocês aqui a gatinha aqui. Por que que eu não tava indo pescar. Olha aí, a moça. Olha a outra. A Isabela e a Amanda. Tá preocupadinha com a vida aí, galerinha. Tá pensando aí o que que ela vai fazer pra pagar os boletos.
E é isso aí, turma. Obrigado aí quem ficou até o final. Galera aí que é inscrito. Quem não é inscrito aí, se inscreva. E é isso aí. Obrigado a todos vocês. O companheiro aí tá matando a saudade da gata. Valeu, rapaziada.